6h48 da manhã, bom dia pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo Projeto Emagrecendo com Prima Zey. Tô aqui, gente, montando meu cafezinho, começar o dia no foco, já fiz a minha atividade física, já voltei, agora bora tomar o nosso café, cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. E aqui, gente, eu peguei duas torradinhas dessa multigrãos. Passei um pouquinho de manteiga e peguei três fatias de lombo assim, ó. Ele é pequenininho, tá vendo? Três fatias de lombo para estar tomando com o meu cafezinho aí. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome aí entre o café da manhã e o almoço, gente, que vai comer pouco, vai sentir fome, procura se alimentar o mais leve possível. A dica que eu dou é uma fruta. Ok? Bebam bastante água nos intervalos ao longo do dia, porque vai te dar saciedade também, vai te ajudar, você vai sentir menos fome, vai acelerar o seu metabolismo. Água é vida, vai ajudar com a sua saúde e também na parte do emagrecimento. Outra dica: adicionar uma atividade física, desde que respeitando sempre os limites do seu corpo, e adicionar um hobby, algo que seja prazeroso para você, que irá ocupar o seu tempo, a sua mente, né? Você não vai ver nem a hora passar, principalmente as meninas que ficam mais dentro de casa aí. Pode ser mexer com plantas, né? Dar aquela repaginada no jardim, fazer um crochê, um bordado, um ponto cruz, fazer um curso, um artesanato, pintura, pintura em tecido, enfim. Procure algo que você se identifica, faça, porque vai servir como uma terapia ocupacional, tá bom? Bora lá começar o nosso dia, se eu consigo, você consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Almoço de hoje, depois de um dia de muito trabalho se movimentando, peguei aqui uma colher de sopa de feijão e coloquei um pouquinho mais de caldo, uma colher de sopa rasa de arroz, uma linguiça feita na fritadeira elétrica, uma mandioca, um pedacinho de mandioca frito, e coloquei aqui aquela saladinha que eu fiz com grão de bico, né, e bastante legumes picadinhos e o trigo para quibe. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Cafezinho, gente. Cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante. Aqui eu peguei um pacotinho de biscoitinho Clube Social. E aqui é lombo, tá? Fatias de lombo, ó. Três fatias pequenas. Esse aqui é o nosso café. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!